galera, eu sou o Aleixo e hoje, depois de tantos pedidos, eu vou contar pra vocês como é que eu montei a Brasília. A receitinha do bolo vai ser daqui a pouco. Daqui a pouco, que é agora? Corta. Primeiro de tudo, eu vou ter que explicar pra vocês como é que funciona o VEB. O VEB consiste em acessórios de época, tipo roda, volante, interna. Minha Brasília foi toda montada com acessórios nos 70, 80. Por quê? Nessa época, a importação no Brasil era fechada. Então, não tinha acesso a acessório. Acesso a acessório importado, tipo, não tinha como você comprar um volante importado, nem carro importado tinha na época. Tanto que aí que surgiu Puma, surgiu todas as fabricantes nacionais que faziam carro de fio em chassi Volkswagen, tipo, geralmente era Brasília que usava, ou Carmanguia, né, que no caso das primeiras Pumas. Surgiu tudo nessa época por causa da importação fechada. E o carro foi montado todo sem padrão. Começar pela suspensão, que é o que mais pessoal começar pela suspensão que é uma... Começar pela suspensão, que é o que mais o pessoal pergunta. É a suspensão minha, eu estou usando quadro encurtado, em 4,5 cada lado. Eu estou usando torre deslocada da Razor. Por que Razor? Porque se eu montar uma suspensão com qualquer torre deslocada aqui, tipo, qualquer outra marca que seja, o formato dela muda. Da Razor permite que eu chegue o mais possível de para dentro ali. Ela está no limite, ela passa colada com a caixa de roda, sem ter que rebater, sem ter que cortar, sem ter que fazer caixa de roda nem nada. Quem fez a suspensão pra mim foi o Bramante, queria mandar um salve pro Leandro. Vou colocar o Instagram deles aqui embaixo, aqui. Se quiser tirar uma dúvida com ele, chame ele lá, que ele passa toda a receita pra você. Ou quem sabe até pode enviar o quadro pra você. Se quiser fazer com ele, recomendo. E as mangas deslocadas que eu tô usando aqui é da Old72. Foi comprado pela internet e tal, tudo certinho. Comprei sem saber se servia na minha roda ou não. E por sorte deu certo. Por quê? Porque geralmente roda 14 ou roda 13 não serve manga deslocada. Ela chega a pegar nessa borda interna da roda aqui, ó. E realmente o que pega é o pivô. O pivô vai pegar por dentro aqui. Bom, já que tá mostrando aqui, vou mostrar pra vocês. Essa roda aqui é uma tala 6, aro 13, com pneu 165-70. Todo mundo pergunta geralmente a tala da mesma roda, tamanho, como é que eu uso manga e tal. Então é isso. O offset da roda permitiu, a roda um pouco pra fora. A roda é bem pra fora, porém o miolo é pra dentro. É meio estranho isso aí, só que roda 13, roda de época, geralmente ela joga pra fora. Se a roda for muito larga e for pra dentro, pode ser que não sirva. Que é o caso da maioria das rodas 13. O rastro teve trabalho. Por isso que começou aquela história do não quer ser velho. Porque não é fácil andar assim, dá trabalho. A minha roda aqui eu tive que comer pivô, tive que comer uma coisinha aqui e andou suave. Não foi muito, mas precisou. Aí a traseira... Aqui eu estou usando o amortecedor original de Fusca mesmo. É, a altura que está aqui é o limite que dá usando o amortecedor original. Se você quiser baixar mais, tem que fazer meu trabalho, colocar chevette ou fazer a quebra do cabeçote ali, né? Você cortar aquela fatia de pizza ali e tocar para cima. Mas nem envolve mexer com carroceria, mexer com ponta de... Porque a Brasília tem o coxinho do quadro ali em cima, né? Você vai ter que retrabalhar aquilo e jogar para trás. A traseira aqui eu estou usando tala 7. É aro 13, tala 7, com pneu 175-70, 13. Os quatro pneus são Direction. Eu usava GPS, Goodyear GPS 2, se não me engano. E eu gostava bastante. Era um pouco menor que esse aqui. O Direction é um pouco mais largo, tanto que começou a pegar na caixa de roda. Só que é uma coisa que só se você terçar tudo e se precisar ainda, né? A traseira aqui foi só regulado o facão. Não teve trabalho nenhum de facão regulável, nem nada. Nem drop. Até porque a distância que eu uso aqui, que passa aqui, se eu usar drop, ela perde um pouco de cambagem. Se for facão dropado, é suave. Agora se for drop, dá trabalho. Tanto que ela não pega em nada aqui. Ela passa lambendo, mas não pega. Outro dia eu tirei a roda pra ver aqui, na lata não tem marca nenhuma de pegada de pneu. E na traseira, pra amortecer, pra não ficar com tanto molengo, muito molengo, parecendo um Corsair 2, né? Tanto que ela chega aqui. Tem um vídeo meu, vou deixar o card aqui em cima. Eu estou usando um amortecedor de maré, pressurizado a gás. É, escapamento do meu carro que eu uso. Eu uso um 4-in-2 cruzado. Geralmente você vai achar no Mercado Livre lá aqueles 4-in-2 que ele sai no meio aqui. O meu foi feito um trabalho lá pelo Orlando da Starboxer. Eu comprei escape pronto, já foi feito pro Nicola, passou pro Haas na Brasília Verde. Vou deixar o card aqui em cima. No começo do vídeo, na hora que ele vira a chave, põe a fita e toca Big Japan, na hora que ele liga o carro, era esse escape. E o escape foi retrabalhado, ele foi prolongado para sair dos lados aqui. Foi feito sob medida, por isso que é difícil achar. Você não acha, mas fácil é comprar aqueles 4-in-2 que sai aqui, sem abafador,
Você acha por 200 e pouco, 400, não sei, essa faixa entre 200 e 400 reais. E manda fazer pro lado aqui. Interna do meu carro, que eu tenho. Ah, já que tá um escapamento, eu vou mostrar minha frente aqui. Coloquei adesivinho aqui pra zoar. Puma Kit, que é um adesivo web, né, de época, pra combinar com a pegada do carro. E só pra não ficar perdido aí, tá trancado. E só pra o adesivo não ficar perdido, eu pintei com a pedra de prata. Nossa, bicho, mas por que é prata? Seguinte. Tinha as Pumas, antigamente, que vinha com aquela plaquinha motor Puma, que a capela era pintada de prata. Geralmente Kombi, capela de motor 1300 ou coisa do tipo. A capela era prata e os filtrinhos redondinhos com adesivo Puma. Ele não tem adesivo porque eu não coloquei ainda. Quando acha, acha caro. Eu não vou pagar 40 reais em dois adesivos para ficar escondido no motor. Embora tenha pagado 20 reais nesse aqui. Então acho que 60 reais de adesivo para ficar escondido no motor é muita coisa. Cofre eu não mexi muito, não quis dar um banho de loja muito aqui, porque fica escondido também, né? Não tem porquê. E não é motor Zuda, não é nada, é motor original, então só para tirar o carro do lugar. Se alguém quiser me dar uma tampinha nova com essa que tinha abre e fecha aqui, eu aceito também. Se eu mando a caixa postal. Ou um tapetão Borcó também aceito. Recebidos da semana, tô louco com essas quatro. Vamos para a interna do carro, vou mostrar para vocês. Tá soltando um pouco o forro de porta aqui, eu tenho que acertar isso aqui depois, mas isso aqui é cagada minha. Eu coloquei aqueles grampinhos de plástico e o original é metal com a buchinha de borracha, né? Então não achei que lá, na verdade eu achei, só que achei caro demais, né? Cada um é R$2,00, então acho que não compensa. Na interna, o que, que eu estou usando? É, volante Allroad, eu acho que pelo tamanho deve ser de Opala, mas é o modelo XK mesmo, parecido com o do Fusca Bizorrão. Corcel e Maverick GT, ele é redondo aqui, ó. O XK ele faz uma pontinha, pontinha aguda, parece uma gota. Ah, o tojo tá ligado. O tojo funciona, é um GR200. O rádio funciona também. Geralmente eu uso com P2 no celular, tá até caído o cabo aqui. Ou com fita, né? Ele funciona com antena também, só que eu acabei desligando porque meu carro é platinado. Ele começa a fazer aqueles unidos normal, eu tenho que colocar um condensador ali ou alguma coisa, né? Eu não sei como é que funciona esse negócio de época aí, tem que levar num cara que manje. Ah, que mais? As pedaleiras. Pedaleiras são Norfol, é de época. Eu comprei ela usada já pra acompanhar um pouco o desgaste do carro, já pra não ter que ficar muito artificial, parecendo nova. Eu queria, na verdade, minha pegada desse carro era parecer que o carro veio assim já, embora não tenha vindo. A única coisa desse carro que não é web é a alavanca de câmbio. Essa alavanca de câmbio é uma Amp Trigger. Na época que eu comprei, eu paguei R$320, R$350. Hoje em dia, você vai procurar uma bosta dessa aqui, na faixa de R$800. Não sei porquê. Dólar, né? Forros de porta foram feitos pelo Valdic, lá da garagem RT. Vou deixar o Instagram dele aqui embaixo. Aqui. Chama ele lá, entre em contato. O cara é super firmeza, o atendimento é top. E eu fiquei devendo o vídeo dele. O vídeo mostrando como é que tinha ficado, né? Tá meio escuro já aqui, mas o carpete é dele. O acabamento dele é top. Aqui tá meio assim já, porque eu faz uns 6 meses que eu montei o carpete e eu não fico montando. Eu não fico botando o pé na embreagem aqui, né? Andando com o pé na embreagem. Eu troco de marcha. Embreagem é pra isso, você não pode ficar com o pé. Troca de marcha, põe no canto aqui. Eu uso decoração aqui. Até reclamaram no vídeo meu, quase mandei o cara. É, beleza. Falando que isso aqui não era a web, mas por que que eu tenho isso aqui? Isso aqui eu comprei porque quando o carro veio, eu não tinha porta-luvas. Daí eu montei isso aqui e acabei gostando e ficou. Eu já tentei tirar sem, deixar sem. Só que fica meio pelado, sei lá, falta um console, alguma coisa. Se eu for inventar alguma coisa, fazer um console pique do Corcel GT com sua lojinha aqui, eu faço, mas eu tiro. Mas enquanto, de segunda ordem, fica aí. O carro é meu mesmo. É, o WD-40 e o Car80 é só pra fazer uma zoeira, que é carro velho aqui da pau mesmo. Porém, eu deixo aqui e deixo furado pra não explodir. Largar o carro no sol, fica no sol o dia inteiro mesmo, é rato. Se explodir, fazer alguma coisa, não é culpa disso aqui. É culpa do carburador ou uma outra coisa. Que mais que eu vou mostrar pra vocês? Ah, o forro traseiro também foi do Valdir. Ele mandou pra mim, se precisar. Sei que ele consegue fazer também a extensão do forro de porta, que ela separa aqui no meio, né? Depois da volta final lá.
A minha tava sem, eu pedi pra ele mandar pra mim. Os bancos são Procar. Originais, Procar de época mesmo. A espuma original também. Só foi feito um enchimento nesse aqui. Que tá meio desgastado, já tá bem mole. E foi feito um tecido parecido com... um tecido normal mesmo, né? Nem guarda-chuva original. Porque o guarda-chuva, eu não gosto muito dele. Eu acho meio liso, eu acho que ele fica escorregando e tal. E eu, como eu gosto de tecido, eu mandei fazer banco de tecido. Quase fiz banco de xadrez no carro, né? Só que por sorte Deus tocou na minha vida aqui e eu não fiz. O que mais eu vou mostrar pra vocês? Agora eu vou mostrar os detalhes do carro, porque tipo, questão de acessório mesmo, essas coisas já acabou. Agora detalhes. Pra gente que é mais refriso, fica um pouco complicado falar, tipo, em questão de valor, quando você gasta pra montar um carro desse. Porque muitas vezes você pega um carro, tipo, a Brasília eu peguei pronta já, é questão de pintura. A pintura dela era... já era gasto. Quem conhece a história do carro sabe que o carro foi batido, foi trocada a lateral do motorista aqui. E... foi trocada a lateral do motorista, então eu tenho que fazer pintura. Eu troquei o capô, voltei pro capô original de um vinho, foi feito polimento para abrir. Foi pintado para lama, foi trocada a porta e trocada essa lateral aqui até aqui. Esticou a pintura. É, então, tipo, pintura só mexi porque foi necessário. Agora, não vem muito dinheiro em peça que, tipo, tá faltando acabamento, essas coisas, tipo, porta-luva do carro não tinha. Até eu caçar um porta-luva achei quebrado, paguei R$250 no porta-luva quebrado para ter que reformar e tal. Esse ano aqui o porta-luva não tem tampa, quando você acha que achava com tampa, aí você compra o porta-luva com tampa para vender a tampa, não compensa. Achei um quebrado original dela pro ano, sem tampa, já só colei com Durepox ali, ó. O seta do carro, comprei do mesmo cara do porta-luva, o seta tava sem uso original, embleminha da Vox Polimatic. Mas tem bastante detalhe legal nesse carro que eu gosto. O carro tá usando os defletores de limpador de para-brisa. Bastante gente pergunta para mim onde é que eu consegui. Questão que nem eu sei onde consegui esse negócio aqui, porque na verdade eu ganhei de presente. Queria mandar um salve pro Pena aí. Isso aqui é de época também, é VEP. Meu pai falou que lembra que antigamente custava R$10, R$20, sei lá quanto custava esse negócio aqui, mas era barato. Hoje em dia, a última vez que eu vi, tava duzentão desse aqui. Farol é um CBA original mesmo, porém eu fiz a gracinha de colocar a cavalinha. Cavalinha eu comprei a plaquinha, ele não é um cavalinho original, ele é um CBA convencional mesmo. E eu coloquei os cavalinhos para lembrar os CBA cavalinho. Eu gostava de detalhes, sou bastante ligado em questão de detalhe e tal, tipo, adesivo, essas fitas tudo, então isso aqui foi um toque meu no carro. Que mais? Anteninha é VEB, a antena original dela não é dobrável, né? Original quando vem, ela é só para cima. Ela não tem essa regulagem aqui. Eu cacei uma porque eu via bastante foto dos carros que o pessoal montava no 70 e tinha anteninha que dobrava para trás. Fala que eu gostei logo de primeira vez, odiei, detestei. Preferia aquela antena em pé que parecia uma vara de pescar, mas isso aqui tá bonitinho, né? Compensa, combina. Tem um adesivinho aqui que rende 15 cavalos no carro. Faz 3 vídeos já que eu tô falando que vai dar disponível para venda, só que não decidi ainda, beleza? É que eu gravei o vídeo antes e ainda não decidi. Tem alguma coisa que você gosta do carro que eu não tô lembrando? Que? Não sei. O seu ar-condicionado aí. Não, quer fazer tudo bom. Agora a questão de pintura, por que rato? Porque quando eu comprei o carro, sempre quis ter um carro ratoeira. Então, tipo assim, em primeiro momento sempre quis um carro rato. Eu não ia montar VEB, eu não ia fazer Hot Rod, eu não ia fazer nada. Eu queria montar um carro, uma Brasília ratinha, de Fux, fazer interna diamante. Mas que nem eu falei, né? Os amigos, os deuses tocam na vida da gente, a gente para de fazer cagada. No caso, o VEB caiu no carro aqui como... caiu do meu colo, mano. A roda, tem no vídeo do 147 no YouTube aqui, que eu fiz também, era um amigo meu essa roda. Vou deixar no card aqui em cima aqui. Foi o primeiro vídeo que eu fiz no Bar do Gastão, antes do vídeo da Brasília Verde. E acabei comprando a roda do cara, sem ter o carro praticamente. Quando eu comprei o carro, eu terminei de pagar o carro, eu falei, mano, e a roda? Falei, pode buscar aqui, depois você paga parcelado. Comprei as rodas, escapamento caiu na mão também, era do raço. Aí os bancos achei na rua de casa, forçando LX, paguei R$100 nos bancos, depois mandei fazer, saiu por 400, mas perto de 2 conto, 2,5 que o pessoal pede no jogo de banco desse aqui, prefiro 400. Forção de porta eu já mostrei, vou mostrar de novo, que eu acho bonito pra caramba. Tem um detalhe aqui legal nesse carro, por quê? Esse forro de porta não é da Brasília 74. Esse forro de porta estava anunciado como Brasília 77 Luxo.
que geralmente a 78LS, ela vem e faz aqui. Aí tem a forração marrom com verde, marrom com marrom, forração azul, que é rara e eu acho bonita pra caramba. Eu já pensei em montar interna desse carro azul ou verde, só que tudo daí eu tava pesquisando, apareceu... Na verdade, a inspiração minha era o Tachote, né? Apareceu o Tabrasco, anterior verde, eu meio que larguei mão, era verde Turim. Eu pensei em azul, só que azul muito trampo, porque é difícil achar peça azul, né? Pintar não era muita minha vibe. Aí eu comprei esse aqui com o Valdir, garagem RT. Acho que eu já falei, mas falo de novo. E montei. Plug and play. É só chegar e falar assim: ah, meu carro é uma. Eu quero colocar o forro da 77, mas meu carro é uma 74. Você tem que, sim, tem que prestar bastante atenção se a porta do seu carro não foi trocada, se tá tudo original, porque a furação muda. 74 até 77 é uma, na verdade 73 até 77, que a Brasília 73 é raro pra caramba. E 78 até pra cima é outra furação. Então você tem que falar: eu quero a forração da 77 com furação da 74, eu quero a forração da 74 com furação da 78 e assim vai. Painel, o pessoal pergunta por que eu deixo trincado. Eu queria trocar, o pessoal quase me bateu. Eu acabei deixando trincado mesmo, porque interno do carro, a única coisa que tem gasta é o painel, então ficou de charme. A única coisa gasta, sim, né? Porque tem um rasgo no teto aqui do antigo dono que eu penso em fazer, só que dá muito trabalho. Tem que arrancar folha de teto, arrancar vidro, arrancar tudo. Olha que piruzão. Bastante gente pergunta pra mim: Aleixo, como que você não quebra os milha? Ó, pode tirar o 05 aqui. Mas isso aqui, por incrível que pareça, não foi de pegar no chão. Isso aqui eu quebrei antes de montar no carro, né? O Tontão foi montar a lâmpada no carro, apertei demais os Philips aqui, ó, trincou ele fora fora. Mas o segredo de andar com o carro nessa altura, sem pegar no chão, embora tenha uma raladinha aqui, sem pegar muito no chão, é aqui, ó, mostra em cima. Eu fiz um suporte deslocando. Fiz um suporte pegando no furo, que seria o milho aqui, e dei uma dobradinha pra cima. Dobrei pra cima. Aí o milho fica mais alto e recuado pra dentro também em relação ao para-choque. Bom, acho que no mais é isso. Gostou do vídeo? Tem alguma dúvida? Se inscreve no canal, deixa o like. Tem mais alguma dúvida que eu tenho que explicar pra vocês? Querem ver o carro andando? Querem ver não sei o que lá? Eu vou dar uma... Pra acabar o vídeo, eu vou dar uma volta no condomínio aqui e já mostro pra vocês. Não dá pra ter ideia de conforto, mas pra ver que o carro não pulou tanto. Pode ser que o celular pule mais, né? Mas é isso. Gostou do vídeo? Se inscreve no canal. Tem mais dúvida? Me chama no Instagram, que é @_Aleixo. Vou deixar aqui embaixo, deixar na descrição embaixo também. Qualquer dúvida eu respondo, mas pode ser que demore. Quer falar comigo mais fácil? Entra no meu grupo no WhatsApp, eu vou deixar o link na descrição também. Eu tô liberando pra todo mundo o link. E é isso. Demorou? Bora andar.
tempo atrás, a suspensão dianteira tava com 2 tempos mais baixo. Batia demais quadro, batia seco, da fim de curso. Acabei erguendo 2 dentes, o carro não mexeu em nada na altura e o carro ficou mais confortável. Então fica a dica, às vezes seu carro tá muito baixo e dá fim de curso na suspensão dianteira, tem que usar o amortecedor original, né? Porque a Chevette não vai dar isso. A Chevette ela bate direto no chão mesmo. Experimenta erguer uns 3 dentinhos ali, 2 dentinhos, vê se não muda muito a altura. Se não mudou, anda com o carro que você vai ver que o bagulho fica bem mais confortável, dá uma expressão na mola. Porque a suspensão ali é fecha de mola, né? Então às vezes 1 dentinho, 2 dentinhos dá uma expressão, o bagulho já fica melhor. Já. Aqui embaixo aqui, e não se esqueça, entra no nosso canal, entra no nosso grupo do WhatsApp. Demorou? Quer ficar o link aqui embaixo. Até a próxima.